a rapaziada do site me aguarda. Qual que é o nome do programa? Estamos aqui no Me Aguarda. Um abração aí pra galera do site Me Aguarda aí do Ceará. Valeu. Aí, galera do site Me Aguarda, aqui é Rodrigo Minotauro. A rapaziada do Me Aguarda, um abraço aí, com Deus aí. Aí, galera da Me Aguarda, eu sou Rosimar Toquinho. Valeu, deixa um like, abraço aí pro site Me Aguarda. Valeu, galera. Um abraço aí pra galera de Fortaleza aí, do site Me Aguarda aí, obrigado aí pela moral aí, valeu, galera. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores. O site Me Aguarda, estamos aqui na Sazuone, aqui na UDO, estamos aqui com o Lucas Ferino, Faixa Azul, o Thiaguinho Maia. E tá pronto aí pra participar da Copa Horas em Teresina. Qual a expectativa, Lucas? Pô, tô treinando muito. Todos os guerreiros aqui estão preparados. Vamos lá pra subir no mais alto do pódio. Como é que tá a preparação aqui nessas, os treinos? Pô, treino de manhã, de tarde, de noite. E tamo pronto aí pra guerra. Como é que anda? Como é que... comenta pra gente como é que foi teu desempenho nas últimas competições. Fui em segundo lugar no campeonato Black Belt e em terceiro lugar no Nordeste Competição Social. O que tu espera de uma competição? É a primeira vez que tu compete fora do estado? Já fui lá várias vezes, já fui campeão lá na faixa branca. Vou lá trazer o título agora na faixa azul em pena. Então convoca o pessoal aí da faixa azul pra participar da competição. Eu convido aí todos os faixa azul pena pra cair pra dentro aí desse campeonato e vamos fortalecer o nosso esporte. Tu já participou de outras competições, qual é o macete pro cara se dar bem no campeonato? Ou muito treino e disciplina. Dedicação. Boa. Espaço é teu, agradece quem tu quiser, cara. Pô, eu quero agradecer primeiramente a Deus, a Academia Onda, o Pacto Bus e ao meu professor Thiago Maia. Beleza, garoto.